Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos. Gente, aqui quem fala é Iral e vou trazer para vocês novidade aqui de moda infantil aqui no Moda Center Santa Cruz, tá? Ele tem lindas opções de conjuntos, vestidos e saias. Vou mostrar um pouquinho das opções que eles têm. Trabalha com tamanho 2, 4 e também 6 anos. Eles enviam para todo o Brasil nas excursões e também transportadora. Aqui eles têm opções, gente, de conjunto, que tá super lindo, tá? Com o tecido no tricoline, assim, ó. Tá certo? Poliéster. E tem também a opção com tule, que tá super lindo aqui pra vocês. Algumas opções das blusas são no canelado. E tem também ali no canelado e também no algodão, tá, minha gente? Vou mostrar um pouquinho das opções aqui da Lely Kids, mas deixa eu mostrar aqui o cartãozinho. Eles ficam aqui no setor vermelho, rua K, box 106, 108, 110. E o número é esse aqui, DDD 81 983 23 4203. E tem o Instagram também para vocês seguirem eles, tá? Pessoal, todos os modelinhos, eles trabalham com tamanho 2, 4 e 6 anos. Tem saia por apenas, pessoal, R$12 num atacado. Agora, olha que fofura, minha gente, ó. Olha o detalhe do acabamento, muito bem feitinha, tá, pessoal? R$12 apenas já para vocês começarem a investir nesse modelinho e vocês apurarem aí um ótimo lucro, viu? R$12 é para vocês venderem por R$30, R$35, tá bom? Tem opções também aqui de vestido. Olha que lindo que tá esse modelo. Por apenas R$30, gente. E olha que fofura, tem detalhe aqui de laço em cetim, com detalhe em pérola, né, aqui na parte do laço. Tem variedade de estampa aqui pra vocês. Aí tem o tule por cima, tá bom? Ele é todo forradinho no tule, tanto a parte da saia, quanto a parte aqui de cima, tá bom? Da blusa. Então, gente, tá muito lindo. Fica R$30 no atacado essa opção de vestido. E tem mais outras cores ali e também outras estampas, tá, pessoal? Olha que lindo. Além de opções também de conjunto que eles trabalham, os conjuntos ficam no valor de apenas, gente, R$20 no atacado, tá? Tem ele tanto assim, ó, em algodão, como no canelado, que eu já vou mostrar ali pra vocês. A saia também tem nessa opção assim de tule. Super linda, em várias cores, tudo combinando os bordadozinhos, né, gente, com as cores da saia. Super lindo, R$20 apenas. E aqui tem mais opções de cores aqui pra vocês e de estampa, viu, minha gente? Ó, aí as blusas também mudam as estampas das blusas. Super lindo, R$20. Aqui também tem opções de vestido, já no xadrez pra vocês, em variedade de cores e estampa, tá? Tem essa opção mais escura e a opção assim, vermelhinha. Gente, essa daqui é no tecido tricoline, tá bom? Com poliéster, então tá muito legal. A manga tem um detalhezinho em cetim. Fica super arrumadinho. Fica R$30 no atacado esse modelinho. Ali em cima tem mais opções de estampas dele também, tá? E pra quem quer também conjuntinhos, também tem opções de conjunto no xadrez. No caso, a sainha, né? Com a blusinha. Aí no xadrez, a blusa é canelada, tá? Como esse aqui, ó. Tudo combinando. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó. Um pouco da costura da saia. O acabamento da peça, muito bem feitinha. Eles são fabricação própria, tá, pessoal? Aí fica R$20 apenas o valor do conjuntinho, tá bom? No xadrez e também no estampado, que é aquele outro modelinho que a gente mostrou lá na frente. Então, se você tá procurando aí moda infantil, gente, barata, então esse é o lugar pra vocês comprarem, tá? E agora, pessoal, vou mostrar um pouquinho pra vocês de umas promoções que eles estão, tá? De umas peças somente pra um online. Que são esses conjuntinhos e esses vestidos bem lindo, tá, gente? Esse daqui tá na promoção, minha gente, ele era no valor de R$15, tá? É esse tecido aqui, acho que é a Ana Rubia que ela falou o nome, gente. É bem lindo, era 15, tá no valor de R$10. Vocês acreditam nisso, gente? É até acabar os estoques, tá?
o conjunto por R$10 na promoção. Gente, sai a R$5 cada peça, sai muito baratinho, né? Claro que você vai comprar só o conjunto. Então, de 15 tá por R$10. Tem essa outra opção lindíssima, gente, que é, ele é todo no linho, esse conjunto, bem fofinho também. Ele era de R$20, tá por R$15. Gente, R$15 um conjunto no linho. Lembrando que eles todos têm tamanho P, M e G, tá? Então de 15, de 20 tá por 15. E esse daqui, pessoal, ele é um vestido no canelado digital, tá? No valor que ele era 25, tá por 17. Então esse tá R$17 na promoção apenas, gente. Esse tá por R$10 o conjunto e esse tá por 15 o conjunto. Então esse aí é somente para o online, porque eles não têm aqui no box essas peças, tá? É até acabar o estoque, tá? Então aproveita para vocês pegarem essas pecinhas. Então R$10, R$15 no linho. E aqui fica no valor de 17, tá bom? De 25 por 17 no atacado, tá bom, minha gente? Então falem com ele nesse contato daqui. Pessoal, vou deixar o link da descrição, tanto do WhatsApp quanto do Instagram, para vocês seguirem eles. Não esqueçam de dizer que veio através do canal Seu Fornecedor Kiko Irau. Isso ajuda muito a trazer sempre as novidades aqui para vocês, né? Compartilha, comenta, isso ajuda o YouTube a entender que vocês estão gostando, né, do nosso conteúdo, tá bom, meus amores? Espero demais que vocês tenham gostado e até a próxima, gente. Tchau, tchau! Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!